Vai embora ah, daqui. Lá, valeu, vaza valeu, daqui, vaza daqui, vaza, vai embora, valeu, vai embora. Valeu, vai valeu, pegando valeu, a transmissão desculpa, nossa. Vaza não, aqui, saindo, sai daqui, não, sai daqui, sai, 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 vaza, vaza, vaza. Ô, vaza, vaza. Oh, que isso? Ô, muito não, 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 oh, não. tempo de transmissão vai, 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 pra vocês. Deixa é não, a gente aparecer vou tirar, um pouco eu vou tirar, agora. Não, eu vou tirar. Chuta eles daqui, eu vou tirar. Amarelo. Pelo amor de Deus, cara chato. Meu, pelo amor. Tchau, gente, até mais. Tchau. Que isso? Pelo amor, cara. Dois caras chatos, ninguém nunca viu isso. Quer Aproveitar mais tempo que nós aqui. É, é um dia assim. É, Os mal acabados, nós. Ai, maluco, que é isso. É. O cara quer aí depois aí ainda... fala, vem, Aí, é. aí tem Caster tem abrindo aqui, aparecendo, querendo aproveitar. Aí é Gaules chamando de mal acabado. É. É, é o RH falando de sem camisa. Ó, Napa, eu tô é. cansado disso aí já, viu? Ó, não sinceramente, mesmo, Quando não. é que você vai pôr ao vivo isso aí, Napa? Vamos ver como é que, quando é que vai estar ao vivo pra não dar problema, é. né, também. Já tá. Ué? É atores, o que, cara? Bom, o Boa tarde é aqui Pô, pra vocês. Os, cara, os caras são, são tão são tão cópia que é um, é um cara que tem cabelo e outro e outro que comenta não tem cabelo e barba. Tá maluco? Olha aí, tá vendo? Tá vendo? Inspiração é para poucos, né? Um ator muito bonito que nem eu, mas enfim, fazer o quê? Né? Nem todo mundo nem todos nascem agraciados com tal beleza. Bom, napa, por aqui. A gente agora vai de Fire League. O jogo já tá rolando, a gente pode ajustar o cronômetro, Napa. E uh, serão duas MD3, né? Agora. <laughs> é, vamos, vamos, lá. Lá. vamos lá. Deixa, deixa eu entender eu tenho o que tá 23, acontecendo aqui. 22, meio 21, 21, 21, 20, 20 19, Continua, tá 18, tranquilo. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 4, 3. Bom. Fúrios e NoEVC. Por algum motivo, ninguém quer tirar esse mapa da Fúrios de jogo, Napa. O mapa da Mirage. Pois eles é. eles que vêm atropelando geral nesse mapa estão jogando de novo uma miragem. Só que dessa vez um MD3, Napa. Pois é, estão jogando MD3 é. agora contra a equipe da NoEVC. É, é um. Já pode se considerar um clássico aqui argentino, amarelo, por conta de. Furious e Noivizeta emplacarem essas disputas que tem, mas a equipe da Fúrias escolheu esse mapa. A Nuke é o mapa da Noivizeta, mapa também aí que eu acho, tá? Eu acho que é um mapa que a Fúrias saiba jogar pelo 1-1, apesar de não ter tanta estatística, mas mesmo assim pelo 1-1. E no final poderemos ter uma Dust 2. Pode um tá. pouco do padrão da Fúrias, o Map Pool amarelo, mas. Vou mas... falar para você, Napa, que eu, eu me desconcentrei um pouco aqui, porque tem um Buda no time da, da Noeveceta. Tem um Buda. Beleza. Deu uma leve desconcentrada aqui, mas tudo bem. Tá ali o Buda, C4 aqui sendo defusada, 8x4. 8, aliás, 8x3 pra Noeveceta. E agradecer, tá? Brincadeiras à parte aí ao Atomic, a, ao Reiko também, a Nessi. Que ontem, a pirulita, também que fizeram aí o auxílio para gente. Muito obrigado a todos vocês pelo apoio, pelo auxílio, por estarem participando deste show de transmissões que está acontecendo por aqui nessa semana. É bem pesada, uma semana com bastante coisa aqui para a galera da tribo. Muito obrigado a vocês aí pela por estarem nos auxiliando e também muito obrigado a todos do chat, principalmente a vocês do chat, por receberem tão bem a, a galera por aqui, tá? Então fica aqui o agradecimento a vocês também por todo o carinho, por todo o apoio que vocês dão para a galera que vem aparecendo por aqui, que vem substituindo a gente enquanto a gente também faz outras coisas, no caso hoje a Fire League. Tamo junto demais, viu, tribo? Isso aqui é tudo por vocês, tá? É isso. Agradecer aí as duas duplas, né? Nesse Pirulita, Atomic Reiko, por terem feito aí esse suporte pra gente. Muitíssimo obrigado às duas duplas. E agradecer a todo mundo aí que curtiu a transmissão deles, que gostou. E espero, né? Que mais oportunidades dessa apareçam também, Amarelo. Pra gente poder dividir aqui a bancada da Gaules TV. Pro chat aí, pra quem curtiu... É, coraçõezinhos para vocês viu vocês são humildes demais Marelo aqui ah, no a, 8 final a 3, amanhã, 3, né? só para falar tá final amanhã o Reiko e o Atomic amanhã às doze e meia voltam para fazer essa cobertura completa da da esse é o Pro League na rodada final do grupo C que embolou de, de um jeito absurdo né mas tudo bem sim, a, sim. aqui a gente tem praticamente um 9 a 3 se assim pode se dizer, o Kaiser ainda está com a C4. Só que o problema é que a é. equipe <laughs> da 9Z da está avançando e está querendo criar espaço. Onde está né? o Buda? Tranquilinho o é. Buda aí, Napa, pegando a eliminação? Ué, 9x3 confirmado. Isso dá um recado aqui rápido, Napa? Pois não. É, essa semana, tá para quem acompanha aqui a Galoês TV, provavelmente no Galo também, vamos lá. Essa semana, novidades a lojinha da Gaules TV estará aberta, Napa. Teremos, de fato, essa semana a abertura da lojinha da Gaulês TV. Então, peles. senhoras e senhores, Peles. Não... Sim, Peles, Peles. Com certeza as Peles ali para as armas haverão. Mas não posso dar uh, spoiler. Ah, já sei. Vai já. ter lá. Já sei. Eu não posso dar spoiler. Eu já sei. Tá? Não posso falar o que vai ter. Mas, vou falar para vocês: vai ser épico, vai ser lendário. E posso dizer, Napa, que para uma estreia de lojinha, eu você nunca vi nada parecido. Ah, você sem camisa nunca teve mesmo em lugar nenhum. Exato, exato. Aqui o Rafael no de eu contas, tô eu nasci de camiseta. Em é. Bom, 2 contra 2 por aqui, 9x3 marcador. É. No MEC, tá na frente. E temos um peixino de AWP na ligação. C4 ali na passagem pelo LK, caindo agora. Na movimentação para dentro do site está recuperando o M4 também, agora Buda, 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 para cima do Pequestino. sozinho fica o Laser contra dois jogadores, ganhando espaço aqui pelo L, trocando tiros, pega a eliminação para cima do Buda, que não ficou tão calmo assim na movimentação de jogo, um contra um, DGT para cima do jogador da furious e 10 a 3 na Trocação muito sincera de, de balas por aqui, Amarelo, mas com a equipe da Nevezeta tá garantindo o ponto Buda, mais uma vez impactante, só que no final agora este que está na tela DGT para garantir o ponto da equipe da Zeta. 10 a 3 a Furios travou e não foi pouco não amarelo não consegue sair desse terceiro ponto. Dá uma olhada na evolução dos rounds. Foi um inicial 5 a 0 para a equipe da Zeta, forte hein. Zeta veio com o intuito de querer pegar esta vaga na Blast. Só vale para o campeão amarelo. Antes Exatamente. de tudo tem que passar da Furios. Exatamente. E a gente, para analisar aqui mais ou menos, dá, dá uma olhada na dinâmica. as coisas estão, Napa. Uh, essa primeira partida no VC está contra Fúrios. Na sequência, a gente tem Odic contra Fluxo. E aí, no final, na final, grande final amanhã, que acontece às 6 e 10 da tarde, tá marcado para 6 e 10 da tarde. A gente vai ter o um embate de quem vencer a essa primeira partida contra quem vencer na sequência entre Prazer Odic Argentina. e Fluxo. No, é, exatamente. No final das contas, a gente vai ter um super clássico Brasil e Argentina na grande final. Por aqui, 11 a 3 no EVC tá na frente. E olha, um, uma primeira metade fortíssima da NoEVC está jogando do lado do CT. Napa. Desta vez, a Furios não conseguiu aí aplicar o CS o lado TR que veio aplicando no dia de ontem. né no EVC, tá que tem um mapa da Miragem muito forte, tem um mapa muito consistente, de longa data, eles jogam esse mapa bastante. E olha, tá aqui mostrando o porquê é tão forte essa equipe sul-americana Napa. E para pergunta aí, o Buda não é complete, nem estende ainda a equipe da Neviseta, tá? O Buda é jogador, está no lugar do Rox que foi colocado ao banco de reservas. Tá? Aqui o último round da primeira metade. 11 a 3 no marcador, um quarto ponto essencial para a equipe da Furious aqui, independente de qualquer situação, para eles o quarto ponto é crucial pra sequência, Napa, porque de repente um 12x3 com round pistol fica muito difícil de voltar. É você tomar um 12x3, perder o pistol, ficar num 13x3 tendo que fazer eco para jogar o primeiro armado num 14x3 é duríssimo, Napa. Isso levando em consideração que não force no round aí após o pistol, né? Uma boa tarde aí pro Gacaíque, Napa, chegando aqui na transmissão da Galoese TV. Boa tarde, tamo junto. E fizeram uma pergunta ali no chat do Galo sobre a questão da lojinha se haverá um jantar, Napa, conosco e a pessoa que comprar ali o jantar. <risos> <risos> Fica a ideia aí. É, que mas aí, aí a pergunta é você vai comprar com pontos da loja e ainda paga o jantar ou... Óbvio. Quer lá garantiu a sua IJO aqui não paga nada, viu? É, não, não. Aí é tudo na conta do, do cliente. Sei lá, de quem comprar. Eu, hein? Bom, por aqui 12x3, Napa. 12x3, Amarelo. Vamos falar a verdade aqui. Outra coisa que me chama a atenção é a equipe da NoEVZ tá com uma leitura de jogo muito forte, muito boa para cima do, do, do Fúrius. E o Buda, ele veio da Noivzeta Academy, tá? Ele subiu aí da 9 Academy. Pra quem tava se perguntando dele, né? O Rock saiu, ele entra, che... vende uma Academy. Olha a importância aí das Academies também, amarelo. As equipes Academies <laughs> acabam sendo um suponho. <laughs> o que foi? Não é possível. Primeiro o jantar sem camisa ali do Javarzinho. E aí o W. <laughs> Dalmazo manda, na... <laughs> Bom. Eu não vou ler a mensagem, mas Alguém... você já achou, eu acho. Né? Alguém pode banir ele, por favor? <laughs> Alô, Termite, dá aqueles 10 minutos de time out ali para ele só pensar <laughs> na vida. Tá? Exatamente, exatamente. Se... Eu de Boa sobremesa, aproveitar. onde você se viu, sempre fui prato principal, meu amigo. Tá maluco, cara? <laughs> que beleza, cara? hein? Que beleza. Que isso? Ai, meu Deus do céu. Uh, agradecer a Jaques Diva, Vanapa, três meses de inscrição aqui. Na presença internacional direto de Osasco na Gaules TV. Muito obrigado, Jaque. Muito obrigado, Jaque. Tamo junto. Ué, nossa, taxaram ele mesmo, Amaral. Levar a sério. Que beleza, hein? Aí, Mas o a termite termite ah, o Termite, aproveitando os últimos instantes. Tá certo. Termite tá querendo mostrar serviço, então, né? É. Tá que querendo beleza. Clemência, né? <laughs> tá pedindo Clemência, né, Termite? Esquece, cara. Você provocou o Mulaux não tem mais nada para você. Bom, por aqui, uh, 12 a 3. Pausa técnico da da no EVC, tá na, e na é... primeira metade com 12 pontos. Olha, sinceramente, difícil da Fúrias voltar nesse jogo, viu? O acho que eu tava vendo ali amarelo. O jogador Andrew caiu. Tá, da equipe da Fúrias, ele já tá de volta. Beleza. Partida reiniciada, amarelo, 12 a 3 para a equipe da Navizeta. Se a Navizeta ganhar o pistol, a, o primeiro o primeiro mapa tá encaminhado. Tecnicamente encaminhado. Agora, se a Fúrias que conseguir vencer céu. o pistol, a gente vai ter aqui uma uma partida ainda. Tá invertido, né, o a Hud ou, ou a impressão minha, não sei. Bom, eles eles não eles não invertem, eles mudam só o, a o, a cor, o lado da cor. Pelo que eu percebi, acho que ontem eu percebi isso. Eles não mas mudam mas é. ali os times, né, no caso, eles Nossa, mudam mas só a cor estranho, né? de cada equipe, é. Agora, é... 12 a 3 e Pistol vindo aqui com plant de C4 a favor da equipe do Novezeta, eliminação do EGT. o Cameraman tá ali pegando o jogador que tá no pezinho sem fazer absolutamente nada. Um vivo apenas. DGT contra. Não tá mais. Caiu nas mãos do Kaiser. 12x4 por aqui, Napa. 12x4, ah. Mara. Defusaram agora e valeu, Lado. Mandou ali duas inscrições de presente pro ITV e pro Iago Erudon. Obrigado aí por ter fortalecido. Obrigado por sempre participado por aqui, viu, Lado. Ah... Boa ali. tarde, que Já devem ter perguntado <laughs> muito. Mas cadê o Gordola? Bom, te falo, tá? Claro, M3. 49 meses merece uma resposta sim. Merece ainda imagens, tá? Big Red Brasil, onde estás, Gordola? É, no Foder. quarto ele não tá. No quarto ele não tá. No quarto ele não tá. Vamos tentar pegar as imagens da sala. O problema todo é que, né? É, difícil. Às difícil. vezes, né? Melhor não. Melhor não. Porque as imagens da sala é. Às vezes tá ali, Bom, Serelepe é, Pimpão, é, não, a não, cantar não. nas campinas e lá deixa no a fora a gente nem sabe. Deixa no imaginário aí da galera, Amarelo. Melhor não, melhor não. Tá, vamos lá. <laughs> Por aqui, 12x4, entrada acontecendo do Bombsite da Davi de novo. Abertura rápida do Davi ali para dentro do bombo, tem jogador pela sobra, eliminação dele rápida para cima do BM Meu amigo, que bala foi essa que ele deu ali no adversário? Agora, na resposta, tenta. O pequenino trazendo de volta pra cima do Buda. O Andrew chega por ele também no L trocando tiros e sendo eliminado. Nossa, o Davi do outro lado, enquanto o DGT diz com terminação. 13 a 4 por aqui. Não sei se compensa pra furos. Acho que não, na né, Não, não, não. Tudo não. bem que tem um Buda machucado, mas perder a arma por aqui. É, e ah, acabou. Aí, meu amigo. acabou. NQZ, duas eliminações. DGT pegou o Buda no meio do caminho. Tudo bem que ele é calmo, mas olha, pode dar problema. E de AWP, <laughs> o Kaiser tira a cara. 13 a 4 confirmado. 13 a 4 confirmado. 9 z está muito bem encaminhada com esse plant C4 amarelo do round 1, que conseguiu salvar ainda naquele 2 v 5, 3 v 5, perdão. A equipe da 9Z tá, vem para esse round de armada, sabendo da guerra econômica, vacilo da Furios, hein? Não precisava sofrer essas duas eliminações, principalmente aqui, sabendo que o bomb estava dominado contra 4 inimigos. Não era a situação para fazer isso e o Buda perdeu ali a vida para o DGT que estava na van, amarelo. Ele deu tiros da van ali, achando que era algum contra-terrorista. Mas aí tem que alguém limpar o monitor dele. Ah, ué, ué. É, tem uma, tem uma ah, é. diferença absurda tá aí, ali, né? Napa. É, confusão tá aí. Mas ele, Buda, que sabe de tudo, Napa, tá? Ele que alcançou já o seu oitavo sentido a raia chique para quem preferir referência é para poucos tá daí agora partindo direto para o largando claro as telinhas e telonas aí uh, da referência qual utilizei cavaleiros do zodíaco napa é isso amarela tá sempre concentrado com um chakra alto né então por isso que Exatamente. tem uma calma absurda bom 13x4, round mais cadenciado da equipe da Noevizeta, ok. Só que aquele negócio, a gente já viu muitas vezes, não só no nosso cenário SA amarelo, mas no cenário Mundo Afora, quando as equipes começam a trabalhar muito lento nesse round que sabe que é um pistol do outro lado. A leitura de jogo vai começando a ficar fácil, vai começando a ficar mais ou menos que entendível o jogo. Eles vão vir pro B. E aí o AWP. É, tá entra... hoje. Nossa, aí o ABM agora pegou o Davi ali no alto. 3x5. eliminação. 5. Buda também já é eliminado. 3 a 5, provavelmente, Napa, mas. É, não. Aí recua agora o jogador que tá ali, o DGT, no top mid. E falar pro advogado Arthur. Muito obrigado pela mensagem, tá? Muito obrigado de verdade pela mensagem. A questão aqui. A gente abriu espaço também para novas pessoas, né? para novos casters que venham aparecendo, que são muito bons no que fazem. A gente uh, colocou a galera aqui para fazer as transmissões e eles dão conta do recado demais, Napa. Né? Então, fica somente aí essa questão da gente ter também essa dinâmica de dividir com as pessoas e mostrar para todos vocês que existem pessoas muito boas no cenário, apenas ainda desconhecidas. Né? Mas muito obrigado pela mensagem. E respondendo a pergunta do Renan. DGS, perguntou onde que a gente estava pela manhã. Eu estava em reunião durante a manhã inteira com o travesseiro, mas estava. E você, Napão? Eu eu estava acompanhando a transmissão, amarelo. Inevitavelmente acordei, né? Velho e sou. Acordei. Varri minha calçada. Fui pegar meu jornal, tomei meu belo café da manhã, com café, pão e manteiga apenas. Ok? Fiz uh... o carinho no dog ali, passei com ele. Depois vim para transmissão. Percebi que o Atomic estava com um leve problema ali de ociosidade na internet. Fiz a puxada pro broadcast para eles até o final da primeira partida. Quando acabou a primeira partida, aí fui jogar um CS. Deixei ele puxar de novo a transmissão e fui jogar um CS. Fui passar a raiva. E eu estava ainda em reunião. Porque eu até vim aqui, falei com vocês um pouco, mas na sequência né, bateu aquela reuniãozinha, teve que bater o horário de reunião de novo. E já viu, né, Napa? Mentira, pode ser. O jornal eu não leio, também nem recebo. Não tenho esse costume. Agora, meu cafezinho e o pão com manteiga, isso daí ninguém tira. É isso por aqui, 13 a 5. E a Noivzeta agora, deixa eu só ajustar o volume aqui, tá meio baixo para mim, né? No caso, é, tem muito ponto de vantagem, né? Pá? A, a Furious tem uma boa dinâmica de marcação, acertou um round bom agora com pistolas ali, a WP que sobrou nos seus jogadores, mas uh, para a sequência, no VZ já tem muito ganho de espaço aqui na região do Moscou e é um 5v5 perigoso, porque são dois jogadores na B e ninguém ali próximo pelo janelão, tem um jogador na jungle mas nada que é, ofereça tanto perigo. Por enquanto, para a equipe da e eles esperando cautelosamente. É exatamente isso, Napa. Né? Um erro de marcação para eliminação ali do Max para cima do Pequetino. 5 contra 4, subida dos jogadores ali na, na movimentação para B e a C4, tá por ali. Olha onde está um dos jogadores, é o Camisa 6, é o ABM. tá muito avançado, Napa. Né? Ele tem um posicionamento muito perigoso. É forte, mas ao mesmo tempo é um posicionamento complicado. Jogadores passando por ali, trocando tiros. Ele leva a eliminação para cima do primeiro. Tem um segundo jogador trocando tiros com ele, tirando a cara agora do confronto. O Endro faz mais uma eliminação. Tem ali o ganho de espaço com disparos rolando por aqui. O jogador traz de volta o DGT para cima da BM, ganhando movimentação para dentro do bombe da BM. O Endro está por ali no balcone, esperando o acesso. Disparos ali rolando. O Kaiser pega o primeiro. A C4 fica pelo caminho. Dois vivos apenas. Mais uma do Kaiser sozinho. O DGT contra três jogadores. É 16 por aqui, Napa. 13 a 6, Amarelo. A equipe da MVZ fez a boa, marcou, esperou, tentou, mas na entrada desse bombe da B, porta fechada. A Furius garante mais um ponto. E vamos falar bem a verdade, Amarelo. Os jogadores da, da Furius agora começam a ter aquele ganho de confiança, né? Fica um pouco melhor. Conseguiram ganhar um round que era praticamente um foi econômico. Tirando aquela AWP que tá na mão do Kaiser, que ele. Guardou no, no primeiro. No primeiro ponto da equipe da 9 Agora, vem um segundo round armado que eles conseguem debater esse bomb da B de novo. Ou seja, um round pistol agora que só o DGT tem o um armamento, não vai ficar tão bom se eles atacarem. Vão ter que começar a usar velocidade e um setup mais agressivo, top mid, Ah, amarelo. O B. Eita! Opa, talvez, o talvez, tomou, não, né? Pedala ali, Napa. É talvez seja a hora deles tentarem puxar esse top mid a amarelo em split é uma boa só que o problema todo é que dois jogadores lá em cima bem no alto mesmo do top mid não sei se fica tão bom assim não a entrada aqui do dgt foi hum... ótima caiu ali o pequenino primeiro jogador eliminado o Andrew ainda marcando pelo moscou esperando para ver se traz de volta se coleta ali alguma eliminação Pra cima de algum jogador para ganhar de volta o espaço que foi ganho pela equipe da Neveseta. Só que aí dentro da tem duas eliminações: uma pelo Buda e uma pelo laser. O Andrew agora traz de volta ali pra cima do primeiro. O espaço ganho aqui pelo NQZ. Pra cima do laser, também colocando em 2v2 na passagem pro bombe, Tira a cara o jogador da Neveseta. Dois contra dois. E agora, C4 no solo. O jogador ganhando espaço aqui para região do sanduíche. Tá ali posicionado o primeiro adversário caindo na sequência. NQZ traz de volta, joga um vem v 1 agora. Contra o ABM, na parte para cima, acertou o disparo. Tem. Agora o jogador machucado, tem uma Smoke nas mãos. Flashbang de resposta. Clica ali inicialmente, não faz o defuso direto. Vai para cima. O ABM se escondendo na caixa de fogo. Tem um... a smoke dele, ficou boa, mas num pequeno detalhe não deixou espaço, Napa. Na agora sim, clicou na C4, leva os disparos, eliminado! 14 a 6, da vezeta na frente. 14 a 6 para a equipe da 9 Amarelo num round aqui que a leitura de jogo é essa mesmo: Ela tentar passar para o ar, ela tentar chegar dentro desse bombsite da A. Um round proibido. Amarelo que a NaVZ, atrás de volta, tomou um, mas conseguiu devolver. 14 a 6. Tem armado do outro lado? Não. Tem um reset do outro lado, do jeito que pode, do jeito que dá. São coletes. Duas Eagles, uma MP9, duas famas. E as utilitárias? Bem baixas. É complicada a situação aqui da, da Furious, viu? porque esse reset aqui não fica legal se perder o round. Uh, e tem um fan fact ali interessante, Napa, já já eu falo ah. sobre ele. Um fanfact da velhice. É, né? eu sei. É, é que é, a orelha é. e o nariz nunca param de crescer. Sendo assim, quando você tiver 50 anos mais ou menos, você vai ser o segundo homem a tocar a lua. Que beleza, Napa. Por aqui, 14 a 6. E movimentação da NVC tá partindo Ó, pro bombe da A que tem dois jogadores apenas. Se você quiser, eu posso te fazer a viagem à lua. O seu tamanho todo é só você montar boa, no nariz. Boa, Então aí eu serei o te terceiro. coloco lá. Pois é. Porque o primeiro é quem? Maravilha. Armstrongs. Hum. Então eu não vou ser o, <laughs> o. Nunca serei. Nunca serei o segundo, amarelo. Exato, exato. Aí, Irã, né? ele que se vire, ele que faça direito a sua viagem à lua. Molotov ali para dentro do bombe, jogador que tá na marcação, na... sozinho, chegando o segundo agora, jogador pela base Tem Um terceiro também se movimentando, enquanto que o Andrew tá avançando. Pelas costas da eliminação pra cima do Pequechino, o Max consegue o primeiro abate enquanto o Endro se aproxima perigosamente ali do jogador que ganhou espaço no bombe. Pode pegar de lado o primeiro adversário, disparos rolando por aqui, ganha movimentação, disparos pra cima do primeiro, Buda foi eliminado. 3 contra 3, a C4 agora vai pra B, Napa. Eliminação do NQZ para cima do primeiro, fica preso, pega o segundo Nossa, sozinho. Nossa, Um terceiro jogador que é o Kaiser, disparo, o pra ele, 15 a 6, Napa! 15 a 6, o NQZ joga demais, amarelo. Meu amigo, como joga o brasileiro, NQZ. E a WP forte, amarelo, rápido, ligeiro. Tiros muito rápidos. E no terceiro jogador, ele não tinha nem noção de onde tava, só foi lá no no-scope e deu o famoso tiro garantindo ponto para a equipe argentina da Novezeta, 15 a 6, são só 9 map, map points a favor da equipe da Novezeta. Meu amigo, o som de repente baixou essa, e baixou muito, viu? É, então, eu, eu só aumentei. Bom, por aqui, compra completamente complicada da equipe da Furos, tem um MP9 em um dos seus jogadores que é o Kaiser e os demais Todos com pistolas ali. Eagle, 5-7. É, nada que, que faça tanto. Que surta tanto efeito. Uh, para cima da equipe. Da, no EVZ, tá, Napa. Passagem aqui feita pela B. Pelo Davi. Tem ali a marcação dupla. Da Fúria para aqui. Abertura de pixel. É eliminado o primeiro jogador. A BM agora fica preso no bombe. dispara rolando. Ele pega a cabeça do primeiro. Se movimenta. É um 4v3. Tem uma K ali para ser recuperada. Enquanto isso, a No EVC, tá, Ganha espaço pelo mid. Quem tá aí? O Max na ele pode é, ele pode pegar o jogador laser agora batido dentro do round. Dois vivos apenas com uma MP9 e uma K. Sobrando nas mãos dos jogadores da Fúria. E a C4 chega na A, Napa. Quem tá por ali é o Kaiser fazendo a defesa, tá preso no bombe. O jogador se aproximando, crava mira por aqui, pega a eliminação pra cima do primeiro. A C4 fica pro segundo. Cai na sequência das mãos do DGT. 3 contra 1. C4 pode ser colocada no solo. Tem jogador na base CT, que é o Pequechino, no 1v3, Napa. 15 a 6 no marcador. Ele parte pra cima por aqui, vai ganhando espaço, pega a eliminação pra cima do DGT, derruba o primeiro. Max e Buda. Soprando por parte da equipe da Nui Contra ele, sozinho Sem kit de fuse, Napa né, O Buda tá aqui, na região da caverna Esperando, na ligação tem o Max Se movimenta por ali o Pequenino deixa uma Smoke atrás do bombe. Tenta agora a passagem para tentar clicar na C4. Fica no meio da passagem da Smoke com flashbang do outro lado. Disparos rolando, o tempo vai passando. Ele já é. não tem tempo mais, Napa. Por aqui Mano. ele pegou o primeiro, clica de novo. Vai para tudo ou nada. Agora para cima dele o Buda. Calmo, tranquilo. Finaliza o jogo 16 a 6 por aqui. 16 a 6, amarelo. A equipe da Noeve garante o primeiro mapa mapa de escolha da Fúrios. e aí não dá para falar, não há com que negar, amarelo, NQZ 26 barra 10 111 meio de ADR, ou seja, de dano médio garantindo aqui a vitória da equipe da Nevezeta, tá, vamos pro intervalo daqui a pouco a gente tá de volta